Rapaziada, hoje eu acordei meio disposto. E aí decidi conhecer a Cachoeira do Roncador, em Taquarussu Grande. Da pista aqui em cima até lá na cachoeira são 1.500 metros de trilha dentro da mata, entendeu? Super recomendo, é top demais. Olha aí, aqui estamos no início da trilha, né? E ela segue daí pra dentro da mata, 1.500 metros, até lá na cachoeira. São duas cachoeiras, uma de 30 metros e outra de 70 metros. Aí tem os pontos de parada dentro da mata, caso você seja sedentário, né? Muito organizado, trilhazinha limpinha. O problema é essas escadas aqui, quando chega no início aqui, ó. Olha o tanto de escada, meu amigo. Aqui é uma ladeira. Já tô com minhas pernas já só o langanho. Aqui nem precisa de academia. Olha aí a molezinha. Ah, Maria, você tá doido. Mas é top, hein?